Nesse vídeo eu vou compartilhar com você a técnica dos 3 P's para você programar sua mente para 10 mil reais por mês. Vamos lá, então conversar sobre essa técnica dos 3 P's. O que que é isso, Fabrício? Antes de eu te explicar, vou te convidar, se você ainda não se registrou, se registre para o workshop do desbloqueio aos 10 mil. Qual que é o meu objetivo com você nesse workshop? Ajudar você a criar inicialmente a mentalidade e te falar de formas práticas como você pode ganhar 10 mil reais por mês. É um evento online, gratuito, vai acontecer dos dias 11 a 15 de janeiro. Tem um link aqui abaixo, se você ainda não se registrou, se registre. O que é essa técnica dos 3 P's, né? Eu já falei aqui, olha só, gente. Pega isso aqui, valoriza muito isso daqui, porque isso aqui é uma coisa assim, não é bobeira, tá? Sério, não é bobeira, é uma coisa que funciona extremamente bem. O que que acontece? Você precisa ter algumas crenças, né? Algumas programações, alguns códigos aí na sua mente para ganhar 10 mil reais por mês. Eu vou revelar todos esses códigos nesse workshop, por isso que eu recomendo que você não perca. E o que que acontece? Um desses códigos que precisa estar instalado aqui na sua mente é que é possível. É possível. Por que isso, Fabrício? Vamos lá. Eu vou te falar do meu exemplo, né? Pô, há alguns anos, né? Há uma década atrás, eu estava batendo marreta como ajudante eletricista, certo? Não tinha como eu ter, né? Não tinha como assim, sem uma técnica, né? Mas naturalmente eu não teria na mente é possível ganhar 10 mil reais por mês, né? Pô, eu tô aqui batendo marreta para ganhar 700, que era um salário mínimo na época. Como assim que eu vou ganhar 10 mil por mês? Não é possível. Não é possível. Você nunca vai ter o que você não acredita ser possível. Esse é um dos códigos que eu vou explicar mais em detalhes para você no workshop, mas já pega ele aí. Você nunca vai ter aquilo que você não acredita ser possível. Então, antes de você sentir qual que é o último degrau, né? Que é realmente a mentalidade dos 10K, é eu tenho. Essa já é a minha realidade. Esse é o ápice. Só que para você chegar nesse ápice, você tem que primeiro crer que é possível. Crer que é possível. E aí entra a técnica dos 3 P's. A técnica dos 3 P's é porque é perfeitamente possível. Porque é perfeitamente possível. Porque é perfeitamente possível eu ganhar 10 mil reais por mês neste ano de 2021? Porque é perfeitamente possível eu ganhar 10 mil reais por mês neste ano de 2021? Olha só, o que que tá envolvido nessa técnica? Se você já acompanha mais tempo aqui, você sabe, né? O porquê é uma afirmação, né? Quando você faz perguntas para sua mente é uma máquina de procurar respostas para perguntas. Então, quando você pergunta por que é perfeitamente possível, a sua mente vai encontrar razões. Você não precisa saber que é possível, você não precisa acreditar inicialmente. A pergunta vai fazer você acreditar, né? Porque, como eu estou dizendo, imagina eu lá batendo uma marreta. Logicamente, eu não ia acreditar que é possível. Mas se eu me pergunto por que é possível, a minha mente vai buscando razões. Ela vai buscando razões. Por exemplo, tá? Ela vai mostrar razões e aí baseado realmente no, na minha, no que fizer sentido para mim. Vamos colocar como exemplo assim, olha. Imagino que eu estou lá batendo uma marreta 10 anos atrás. E aí eu começo a falar, por que é perfeitamente possível ganhar 10 mil? Aí eu vou e vejo uma história de um cara que batia marreta e que hoje ganha 10 mil. Opa, deixa eu ver a história desse cara. Nossa, o que que ele fez? Nossa, beleza. Aí de repente eu estou navegando na internet e eu vejo uma coisa que, nossa, isso aqui parece que dá para eu ganhar 10 mil com isso aqui. Então a sua mente começa a te mostrar coisas, coisas que não estariam no seu radar, sabe? Uma pessoa que não acredita ser possível ganhar 10 mil, ela nunca vai ter oportunidade disso. Não vai ter oportunidade. Porque a mente dela não concebe. Não concebe, tá? Então é preciso acreditar que é possível. E uma forma de você acreditar que é possível é repetindo consistentemente isso. Porque é perfeitamente possível.
porque é perfeitamente possível eu ganhar 10 mil reais por mês. E aí vamos fazer aquela nossa brincadeira aqui, né, nos comentários. Coloca aqui abaixo nos comentários. Por que é perfeitamente possível eu ganhar 10 mil reais por mês neste ano de 2021? Coloca aqui, coloca aqui. O princípio da repetição, né, faz com que a crença vá se formando aí na sua mente, tá? Gente, isso aqui que eu estou conversando com vocês são pinceladas, tá? Pinceladas do que a gente vai conversar nesse workshop dos dias 11 a 15. Não perca. Se você ainda não se inscreveu, clique no link que está aqui abaixo. Se inscreva para não perder essa oportunidade. Beleza? Fez sentido também aqui esse vídeo? Deixa um comentário aqui e dá um like para eu saber se está fazendo sentido essa nossa conversa. É isso. Forte abraço e até um próximo vídeo.